Itamauri Teles, sou escritor, jornalista, administrador e advogado. Pede-me para que fale sobre o grande político Dr. José Esteves Rodrigues, homenageado em Montes Claros com a principal avenida da cidade. José Esteves Rodrigues não é Montes Clarense, ele nasceu em Sete Lagoas, onde estudou o curso primário, depois foi para Belo Horizonte e fez o curso de engenharia de agrimensura. Ele veio então para Montes Claros, já com seus 20 e poucos anos, para ser agrimensor. E aqui foi agrimensor por um bom tempo. Depois candidatou-se a vereador, foi eleito. Depois de eleito, ele resolveu fazer. Acho que gostou muito dos discursos da Câmara, né? E quis se aprofundar mais nisso aí. Foi fazer o curso de Direito no Rio de Janeiro. Formou em 38, retornou para Montes Claros, foi advogado por algum tempo. Candidatou-se a deputado federal, não foi eleito, ficou como suplente, mas nesse tempo ele já estava muito vinculado ao governador Juscelino Kubitschek, foi secretário de Juscelino Kubitschek, secretário de Obras, Juscelino, candidatou mais uma vez à Câmara Federal, também suplente, mas conseguiu entrar como suplente depois. E só numa terceira vez, já no final da década de 50, início de 60, ele foi, ocupou o cargo de deputado federal, eleito, não foi como suplente, ele foi eleito, foi presidente de várias importantes comissões, como da transferência ou da localização da nova capital da República, em Brasília, e outra que é muito importante para o norte de Minas, e que deu um impulso tremendo ao norte de Minas, talvez por isso ele seja um dos políticos que mais serviço prestou ao norte de Minas, porque foi ele que conseguiu incluir toda a região do norte de Minas na área da SUDENE, provando que as características ambientais do norte de Minas, a pouca chuva, né, o próprio as condições climáticas e ecológicas, todas muito parecidas com o Nordeste brasileiro, ele conseguiu então que a área da SUDENE abrangesse também o polígono das secas mineiro. E assim foi feito, e Montes Claros, a partir de então, e todo o norte de Minas, né, que não, os benefícios de indústria, os incentivos fiscais da SUDENE não vieram só para Montes Claros, mas para várias cidades da região, que experimentaram um crescimento econômico vertiginoso, crescimento populacional, fixação do homem nas cidades, um benefício fantástico, graças ao esforço e à conquista do deputado José Esteves Rodrigues. José Esteves Rodrigues também tem outro papel importante em Montes Claros, porque até 1930, 32, por aí, havia uma briga muito grande entre duas facções políticas de Montes Claros, denominadas popularmente de estrepes e de pelados. Estrepes e pelados têm a ver com duas bandas de músicas que eram de partidos políticos antagônicos. O partido do Camilo Prates, na região baixa da cidade, na Cidade Baixa, e da União Operária, que é da cidade, chamava Cidade Alta, do deputado Dr. João Alves. Esses partidos digladiavam o tempo todo até que houve aquele tiroteio famoso na Praça do Automóvel Clube, onde foi ferido um vice-presidente da República. Bom, em 32, Zé Esteves Rodrigues, que já era maçom, ele e mais sete outros maçons fundaram em Montes Claros a loja maçônica Deus e Liberdade. Essa loja abrigou, de certa forma, e pacificou a política local, pois dentro da loja havia integrantes de ambas as correntes políticas, que dentro da loja eles se confraternizavam como irmãos. Isso aí, de certa forma, atenuou muito esse fervor político, esse antagonismo político em Montes Claros. Esse eu vejo também como
um grande feito do José Esteves Rodrigues para Montes Claros, razão pela qual ele foi muito bem homenageado, muito merecidamente homenageado. Tem um detalhe interessante nessa homenagem a ele, que ele faleceu em 1967. Em 71, Pedro Santos inaugurou um busto em homenagem a ele, mas na Praça Coronel Ribeiro. Um busto em homenagem ao deputado José Esteves Rodrigues. Toninho Rebelo, na sua segunda gestão, inaugurou essa grande obra que foi a Avenida Sanitária e homenageou o deputado José Esteves Rodrigues. E, então, aquele busto que estava na Praça Coronel Ribeiro foi transferido para o início da Avenida Deputado Esteves Rodrigues, que está ali em frente à prefeitura local. É lamentável que a avenida, até hoje, ela é conhecida como Avenida Sanitária, mas a gente deveria se esforçar para prestar essa homenagem, essa grande homenagem, esse grande benfeitor de Montes Claros, que foi José Esteves Rodrigues.